Churrasquinho aqui na represa. Na represa não, na cachoeira. E como todo churrasco de pobre não pode faltar, o elemento X. É o elemento X, olha aí. É, aqui não tem jeito. Todo jeito tem que ter o elemento X. Aqui tem com força. É, e aí, elemento X? Olha aí, olha aí. Aí, ó. E aqui é o lugar, ó. Como é bonito o lugar. Ó. A verga do lado.